Olá, boa tarde, sejam muito bem-vindos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença de todos. Eu sou a Caroline Takada, faço parte do departamento de marketing da Intertech e eu conduzirei hoje mais um webinar idealizado e produzido pelo nosso departamento, em especial com a participação da Crystal International Standards. A Crystal, ela pertence ao grupo Intertech e é fornecedora de módulos de auditoria para mais de 80 dos melhores grupos de hotéis do mundo. Hoje nós apresentaremos soluções para retomada segura para os hotéis pós-Covid-19 e temos como apresentadora a nossa auditora da área, Emanuele Pimentel. E antes de darmos início da apresentação, eu gostaria de passar algumas orientações. Este webinar ele está sendo gravado e será disponibilizado futuramente para vocês. Durante a apresentação, caso surjam dúvidas, vocês sintam-se à vontade para escrever na janela lateral de perguntas e ao final nós responderemos. Ou, se preferirem, vocês podem levantar a mão e eu abro o microfone para que vocês possam fazer as suas perguntas. Desejo a todos uma ótima apresentação e que seja um conteúdo muito relevante, muito proveitoso para todos, principalmente neste momento que nós estamos vivendo, né? Com novos normais. Agora passo a palavra para minha companheira especialista da área, Emanuele Pimentel. Boa tarde, Emanuele. Oi, Caroline, boa tarde, obrigada pelo convite. Então, vamos fazer uma apresentação sobre a prevenção da propagação de infecções, especialmente, né, em princípios para as operações do hotel. Como a Caroline mencionou, a Crystal International Standards é uma empresa da Intertech, nós atuamos somente na área da hotelaria. Então, com módulos de auditoria, e esse módulo Post-Check, ele foi, então, um módulo desenvolvido como uma resposta para o Covid-19. Então, nós fizemos esse webinar para apresentar a vocês algumas respostas, né, diante da pandemia do Covid-19. Então, o que que seria essas respostas? O que que seria, que tipo de ações os hotéis precisam desenvolver enquanto estão fechados e enquanto estão, vão reabrindo? Primeiramente, temos que ter em consideração os métodos para a prevenção da propagação de doenças. Então, primeiro nós temos que definir quais são as fontes de informação que o hotel, que os hoteleiros irão buscar para manter os seus dados atualizados, como, por exemplo, nós sugerimos, né, a Organização Mundial da Saúde. Também é imprescindível que você ative o programa de resposta posse, que inclui a criação de um comitê posse, ou seja, de prevenção da propagação de doenças, ter um comitê formado internamente com alguns colaboradores-chave, realizar também medidas internas necessárias, como treinamento, controles administrativos e também de engenharia. E fornecer também orientações sobre as melhores práticas de higiene pessoal e incentivar medidas de proteção pessoal. Também é importante que você tenha como métodos para a prevenção da propagação de doenças fazer exames regulares de saúde, por exemplo, a triagem de sintomas respiratórios, de temperatura na equipe, de visitantes e também de hóspedes, se possível. Insistir no distanciamento social, considerando, né, que aquele infectado que você não transmita para ele e também você tendo uma proteção para você próprio. Também tomar as precauções necessárias como hóspedes, com todos os funcionários ou com todos os fornecedores, ou seja, com todas as pessoas que têm acesso ao hotel. E também considere adiar ou cancelar ou modificar a rotina de operação do hotel, por exemplo, a rotina de buffet, a rotina do clube infantil, as academias. Então, é preciso rever todas essas atividades dentro do hotel. Outros métodos para a prevenção da propagação de doenças, também temos que ter, encorajar os hóspedes a terem a refeição no seu quarto.
principalmente quando ele for estiver com alguma suspeita ou confirmação de alguma doença. Também considere fazer publicações, esclarecimentos, instruções sobre a saúde, segurança, higiene, tanto para os hóspedes como para os funcionários, fornecedores e visitantes. E isso inclui cartazes, placas, infográficos, vídeos, tudo que você puder ter de informações para os hóspedes. E também pode ser incluído no diretório, não mais aquele diretório em papel, mais um diretório digital ou um diretório de televisão com essas informações sobre a prevenção da propagação de doenças. Sobre os equipamentos de proteção individual, temos que ter algumas considerações na maneira segura de trabalhar. Então, os funcionários eles devem ser treinados sobre os cuidados e o uso de EPI. Então, considere ter vídeos disponíveis para o treinamento dos funcionários. Eles devem saber qual EPI eles devem utilizar para cada ambiente, para cada contexto. Eles devem ter acesso ao EPI que os protege apropriadamente para o ambiente, e as luvas e máscaras que estão sujeitos a um único uso, eles devem ser descartados de uma forma segura. Também a máscara, né, e óculos de proteção, eles podem ser usados em certas áreas de trabalho. A higiene das mãos, ela deve ser praticada e estendida aos antebraços, principalmente após a remoção de qualquer elemento do EPI. E os funcionários, principalmente os funcionários de limpeza, eles devemos ter uma preocupação a mais com os intervalos ou os períodos de descanso dessa equipe, que tanto está sendo exigida. Aqui nós apresentamos um gráfico com as medidas mais eficazes para a prevenção da propagação de infecções. O que nós temos visto é muita concentração nos EPIs, mas lembrando que, como medida de prevenção, o EPI ele é o menos eficaz. E sim, nós temos a eliminação de qualquer perigo, de qualquer risco, a substituição de um perigo, uma mudança física do local de trabalho. As advertências ou a promoção da consciência, tanto dos hóspedes, dos funcionários, e também toda a questão da administração, essas sim são medidas mais eficazes do que a utilização de um EPI. Então, o EPI é quando você já está num surto, né? Você já está vivendo uma fase de surto de alguma doença ou de alguma infecção. Então, considere fazer toda essa triagem com a eliminação de qualquer risco antes de tudo. E para isso você precisa de um controle, você precisa de um protocolo de controle de risco. No COVID-19, a gente tem alguns grupos de risco considerados como os maiores de 60 anos, pessoas com algum problema de saúde. Mas, de uma forma geral, a gente tem que as doenças em si, elas consideram esses grupos, incluindo também as crianças e incluindo também gestantes. Então, o alinhamento da doença com o grupo de risco é importante. Então, o grupo de risco, né? O risco não deve ser considerado apenas em relação ao risco de infecção, mas também em relação ao risco de transmissão. Por exemplo, embora representem baixo risco de infecção, as crianças representam alto risco como portadores de doença. Então, as crianças elas podem transmitir essa doença, principalmente agora no COVID-19, apesar de não ter ou não apresentar qualquer sintoma. Então, a importância da comunicação interna, né? A comunicação ela é um fator crítico para prevenir surtos em hotéis. Então, nós precisamos fazer com que os funcionários e com que os hóspedes e fornecedores comuniquem internamente quando eles não se sentirem bem, quando tenham tido contato com alguém que tem uma doença transmissível, ou também quando estiverem retornando de uma viagem de uma região ou um país infectado. Isso também inclui a comunicação dessas pessoas quando alguém da família dela, né, também estiver com uma doença. Então, essas pessoas elas têm que ser incentivadas a comunicar à direção do hotel para que sejam tomadas as devidas ações de prevenção.
Então, os funcionários, eles devem relatar quando um hóspede estiver doente ou com sintomas e se observados tanto nos quartos ou nas áreas públicas. Exemplos incluem espirros, ou tosse, queixa de febre, diarreia, vômito ou alguma secreção de sangue. E as instruções devem ser dadas do gerente à equipe júnior, incluindo procedimentos para lidar com pessoas e áreas infetadas. Sobre o relato de doença, então, a partir do momento que você tem um colaborador ou tem um hóspede que tenha esse comunicado dos sintomas, deve ser elaborado todos os dias por um médico ou por um enfermeiro do hotel, um médico prestador de serviço, esse relato de doença. É um registro do número de doentes ou pessoas infectadas por dia que permite, então, que você dê uma resposta eficaz ou faça o controle e a prevenção da propagação dessa doença. Então, o comitê posse, ele deve revisar os relatórios diariamente, tomar medidas para combater a suspeita de surto, e todos os relatórios e ações corretivas devem ser mantidas no hotel para uma futura auditoria. Como tratar hóspedes doentes, né? Então, você pode ter hóspedes com sintomas ou hóspedes já confirmados. Então, recomenda-se pedir ao hóspede com doenças respiratórias infecciosas que use máscara cirúrgica, que fique no seu quarto e que pare de participar de qualquer evento com muitas pessoas e procure imediatamente ajuda médica. E se procurar imediatamente ajuda médica, ele precisa ser orientado que, a partir do seu quarto, utilize o telefone para essa comunicação. Então, os hóspedes doentes, eles devem ser excluídos do uso de piscinas, instalações de água públicas, até que estejam livres de sintomas por pelo menos 48 horas e estejam comendo e bebendo normalmente. E a família do hóspede doente também pode ser desencorajada a usar as piscinas até que elas estejam livres de sintomas por 48 horas. Então, a família que esteja no mesmo quarto dele. Providencie para que todos os hóspedes doentes tenham suas refeições, alimentos e bebidas no seu próprio quarto, sempre que possível. O ideal é que o serviço de quarto seja prestado até que o hóspede não tenha mais nenhum sintoma por pelo menos 48 horas. Então, aqui a gente está falando de uma doença, não necessariamente do COVID-19, mas qualquer outro tipo de doenças respiratórias infecciosas. Também devemos considerar, se for possível, né? É recomendável minimizar o contato entre o hóspede doente e a equipe do hotel. Então, o funcionário do hotel, ele deverá usar máscara cirúrgica para atender o hóspede doente quando necessário. E a descontaminação completa do quarto em que o hóspede doente está deve ser realizada no check-out do hóspede, se possível, esperar até 48 horas para poder entrar nesse quarto. Como uma forma de recuperação, agora vamos apresentar algumas atividades, algumas ações para que o hotel tenha na fase na fase de reabertura. Então, nós podemos considerar agora, né, alguns hotéis ainda estão fechados, então nós temos alguns procedimentos para durante o fechamento do hotel e também temos os procedimentos agora para a fase de reabertura. Para a fase de reabertura, nós recomendamos que essas atividades elas recomecem com 2 semanas antes da reabertura. Então, para aqueles hotéis que pararam completamente, né, com o contrato de controle de pragas, por favor, retornem o mais breve possível. Verifique a data de validade dos alimentos refrigerados e congelados e também reveja a rotação do estoque e descarte qualquer produto que tenha passado a data de validade durante o período de fechamento. Então, essas atividades são atividades para serem realizadas com 2 semanas antes de reabrir. Também considere verificar toda a integridade operacional dos maquinários, como bombas, geradores, freezer. Também utilizem esse tempo para fazer a reciclagem e treinamento do pessoal.
e também realizar análises e tratamentos laboratoriais de legionela no sistema de água, né, também incluindo nas unidades de tratamento de ar, como torres de refrigeração e ar-condicionado. Também é importante que você retome todo o tratamento químico de rotina das piscinas e realize os testes laboratoriais microbiológicos da água. Volte a adotar os protocolos de segurança, como prevenção de incêndio, como segurança patrimonial antes de recomeçar. Faça o teste em todas as fechaduras dos quartos. Então, tenha todo esse controle de protocolos ativados novamente. E também realizar protocolos gerais de limpeza e desinfecção para todas as áreas de operações. Sobre os procedimentos de desinfecção, eles começam com o uso correto do produto químico para cada área. Então, de acordo com a OMS, os produtos químicos mais eficazes, eles são compostos por hipoclorito de sódio ou hipoclorito de cálcio, 0,5%, que equivale a 5.000 ppm, que podem ser utilizados em paredes, em pisos, em corredores, e também aqueles produtos que contêm, né, o amônia, o quaternário de amônia, também utilizados para tecidos, como cortinas e outras áreas. Tá, então, esses são os produtos recomendados pela OMS para o tratamento de desinfecção. Considerando algumas áreas importantes para limpeza, temos aqui salas de ginásticas e também alguns clubes infantis. Nesses casos, e também para algumas outras áreas do hotel, todo o material, todo o brinquedo, todo equipamento que for de um material absorvente, como lã ou peludos, eles precisam ser retirados da área. Então, neste momento, tudo o que for de material que você não consiga fazer a desinfecção correta, você precisa deixar de lado, precisa retirar da área de circulação de pessoas. E grandes brinquedos ou equipamentos, né, de escalada, entre outros, eles devem ser limpos e desinfetados com frequência ou sempre que estiverem visivelmente sujos. E aqueles brinquedos que têm uma probabilidade de ser colocado na boca pela criança, ele deve ser limpo, se possível, até por uma máquina de lavar louça. E aqueles brinquedos que não são colocados à boca, mas são equipamentos utilizados e brinquedos utilizados com frequência, eles devem ter também uma frequência de desinfecção diária. Sobre o gerenciamento de roupas, né? Roupa de cama, roupa de banho. Então, a roupa usada, ela deve ser manuseada o mínimo possível. Então, não ter uma agitação quando você for retirar o lençol, a roupa de cama, tentar agitar o mínimo, né? O ideal é que você recolha ela fazendo uma trouxinha, e essa roupa, então, ela deve ser colocada numa área segura e diretamente ir para a lavanderia. E essa roupa limpa, a roupa limpa, ela deve ser armazenada e manuseada e processada e transportada totalmente separada da roupa usada, da roupa suja. E a roupa deve ser trocada regularmente sempre que um hóspede fizer o check-out. Então, considere trocar toda a roupa, todo o enxoval do quarto. Mesmo aqueles que você acha que não foi utilizado, né? Neste momento, nós não estamos para achar nada. Temos que cumprir protocolos de segurança. E as sujeiras sólidas e volumosas, elas devem ser cuidadosamente removidas antes do procedimento padrão de lavagem. No caso da utilização de EPIs para remoção de roupas, considere utilizar, então, luvas descartáveis, e, após a utilização, descartar de forma correta, né, de forma segura, e depois fazer a higienização das mãos. Também considerem utilizar um avental que possa, então, proteger a pele ou a roupa de trabalho de qualquer risco de contaminação. Sobre os procedimentos de desinfecção, no caso de áreas em que o hotel está fechado e que vai reabrir,
faça toda a higienização, né, dessa área e coloque essa área como fechada e um aviso de que não é permitido que ninguém entre novamente. Nas áreas em que está sendo operada diariamente, mesmo com o hotel fechado, você tem que considerar fazer, então, a desinfecção diariamente, né? Incluindo pulverizar todas as áreas de maior contato, como maçanetas, telefones, computadores e áreas de maior contato. Também considere distribuir pulverizadores ou borrifadores por todo o hotel, tanto de álcool gel, 70 graus. Também pulverizar e desinfetar tudo o que entra na propriedade. E assim também incluímos as bagagens e todo o material, todas as, to, é, todos os produtos que entram no hotel. Para finalizar, a Cristal ela desenvolveu um módulo de auditoria, o Post-Check. Então, é um módulo de prevenção da propagação de infecções. Esse módulo de auditoria, ele requer que o hotel atinja 80% de aprovação para receber esse certificado. E como ele inclui um treinamento do tipo e-learning para os funcionários, também é preciso que esses funcionários, né, atinjam 80% da avaliação, então, para receber o certificado. Então, esse módulo de auditoria, ele veio para atender os hotéis que estão reabrindo e que querem demonstrar para os hóspedes que têm, assim, que estão cumprindo com determinações que garantam toda a sua segurança e garantam, a sua saúde e o seu bem-estar ao utilizar o hotel. Então, o hotel, ele passa por uma auditoria. Essas auditorias acontecem de 2 em 2 meses, e assim que ele atingir os 80% de aprovação, ele recebe o certificado. Esse certificado ele é reconhecido mundialmente, porque a Cristal é uma empresa internacional, então ele é reconhecido também pelos principais operadores turísticos da área, e é uma forma de você mostrar para o seu hóspede que você implementou ações de prevenção da propagação de infecções, você implementou ações para combater ou para prevenir uma infestação, infecção, de COVID-19 no seu hotel. E essa implementação foi fiscalizada e está sendo cumprido, conforme a certificação adotada. Então, eu finalizo aqui a apresentação, e deixo para questionamentos. Então, fico à disposição para qualquer pergunta. Bom, agora caso vocês possuam algum questionamento ou dúvidas, fiquem à vontade para fazê-los. No seu lado direito vai ter uma janela de perguntas, ou caso vocês prefiram levantar a mão, eu abro o microfone para vocês poderem fazer a sua pergunta. Lembrando que o nosso programa Protec, ele abrange diversas indústrias e segmentos. Então, essa semana a gente preparou uma semana de eventos online, na qual abordaremos em específico algumas áreas. E convido vocês, né? Porque amanhã nós teremos um webinar sobre treinamentos de pessoas e equipes. Na quinta-feira também teremos um webinar focado para o varejo, né? Diante dessa nova realidade. E então, caso vocês tenham algum interesse, na tela tem os QR codes que levam direto para o formulário de inscrição. Emanuele, nós temos aqui alguns questionamentos. Eu vou ler para você. Do Eduardo Dantas. Olá, boa tarde. Em relação a piscinas e áreas wellness, tem alguma recomendação? Então, nós da Cristal e através do Post-Check, nós recomendamos que as piscinas elas tenham orientação com relação ao distanciamento. Então, você tem que prever
as espreguiçadeiras, os lugares onde o hóspede ele pode ficar, que tenha um distanciamento de pelo menos 1,5, 2 metros. E também é recomendável que essas pessoas passem por uma higienização das mãos antes de adentrar ao recinto das piscinas. E que as piscinas tenham todo o controle, né, de desinfecção química, o controle de cloro, o controle de pH, com mais frequência do que estão habituados. Então, se antes era realizado 3 vezes ao dia, considere fazer 4 vezes ou 4 aferições por dia, né, do controle dos agentes químicos. No spa, nós recomendamos ter um cronograma, um agendamento de horários, também toda a parte na entrada do hóspede, né, ser feito um questionamento sobre a saúde dele, a higienização das mãos, e também ter com relação ao tratamento, né, o tipo de tratamento, ele vai exigir EPIs. Como a máscara e luvas, e também de acordo com o tratamento, um tipo diversificado de máscara para proteção do funcionário. Então, tem algumas recomendações, sim, para essas áreas. Perfeito. Nós temos outro questionamento do Igor Lima. Quais são os cuidados para áreas aquáticas, visto que a maioria dos hotéis possuem essa área de lazer? As áreas aquáticas, a nossa recomendação é fazer uma triagem de saúde, né? Isso pode envolver também a triagem, a verificação da temperatura do hóspede antes dele entrar, fazer um questionamento, da sua saúde, se ele tem algum sintoma, solicitar que tenha toda a higienização das mãos antes de adentrar essas áreas. E também manter o distanciamento social. Esse distanciamento a gente consegue manter a partir do momento que você faz o distanciamento das suas cadeiras e das suas espreguiçadeiras e todas as áreas, as mesas, né, e todas as áreas onde o hóspede possa estar. Então, tem que ser feito esse cálculo da quantidade de pessoas, né, de acordo com o distanciamento que elas conseguirão deixar. Então, por exemplo, saunas úmidas, né, dependendo da sua área que você tem, né, você tem que projetar a quantidade de pessoas, evitando assim uma aglomeração e atendendo o distanciamento social. Também temos algumas recomendações nessa área, desculpa, para, por exemplo, você não servir petiscos, não servir, ter sempre um cuidado a mais com os alimentos, né, e as bebidas servidas nesses lugares, que seja sempre por solicitação. Bom, acredito que não temos mais nenhum questionamento, mas reforço que, caso vocês queiram saber mais sobre o programa ou que futuramente surja qualquer dúvida, nossos contatos estão na tela, estamos à disposição. E eu agradeço novamente a presença de todos, agradeço a Emanuele, e agora eu passo a palavra para a Emanuele fazer suas considerações finais. Ok, a minha principal consideração, né, esse webinar ele é curto, né? A gente tem muitas recomendações a fazer. O post-check ele é um módulo que envolve todas as áreas do hotel, todas as áreas de operação do hotel. Então, a gente desenvolveu diversos procedimentos para cada uma dessas áreas. Nós enfocamos bastante em ter cada hotel ter o seu comitê posse, ter uma equipe com todos os protocolos, para que o hotel saiba exatamente o que fazer, né? Tanto para prevenção como num caso de alguma ação corretiva, se houver qualquer hóspede sintomático confirmado. Então, o que nós vemos hoje é muita preocupação com o EPI,
E isso nos deixa um pouco preocupados também, porque nós queremos muito que os hotéis, que os hoteleiros, eles se preocupem com a parte da prevenção, então que tenha todo o controle dos seus protocolos, dos seus procedimentos já estabelecidos, para que o EPI ele seja o menos necessário no momento. Então, essa é a consideração que eu deixo. Obrigado pela participação de todos também. Muito obrigada. Lembrando que esse webinar está sendo gravado e será disponibilizado para vocês em breve. Muito obrigada a todos e uma boa tarde.